Olha, Jurerê Internacional, no norte da ilha, está assediando a segunda edição do Match Open de beach tênis. O torneio termina amanhã domingo e reúne atletas de todos os cantos do país. Dá uma olhada na tela aí. Ó. Na terra do Guga e com mais de 40 praias, não tinha lugar melhor para assediar o segundo Match Open de beach tênis. Na Praia de Jureira Internacional, o campeonato de tênis de praia reúne atletas de várias regiões do país. Tem competidores profissionais e também os amadores. A Rita e a Suzana jogavam vôlei de praia, mas sempre de olho no tênis. O vôlei ficou para a segunda opção. É, é muito contagiante, é viciante, a confraternização entre os atletas é muito bacana também. E o jogo é excepcionalmente maravilhoso paixão mesmo como sendo adversários entrou em quadro, é, uma garra um puxando o outro e aí é, gerou essa paixão que hoje é né, um dos esportes que mais cresce é, no Brasil dá para se dizer que o beach tênis é uma modalidade nova no Brasil o Anderson já pratica o esporte há pelo menos três anos veio de São Francisco do Sul para competir nas areias de Floripa é um jogo dinâmico cara mas é um jogo entre amigos né? Então essa é a minha finalidade, brincar, se divertir e fazer amizades. A Sofia, que já foi atleta da seleção brasileira, também participou da competição na categoria Pro. Fico muito feliz pelo convite né, que eu recebi do organizador do evento. Com o passar do tempo, assim, a gente vai conseguir, tá conseguindo já devagarzinho conquistar patrocinadores, investidores. Então ele está crescendo assim de uma forma excepcional. O torneio vai até amanhã, quando acontece a premiação para todas as categorias. A gente tem atletas do Rio, São Paulo, Minas Gerais, Porto Alegre, no interior do estado. Está sendo, para o pessoal todo do esporte, da modalidade, o esporte com maior nível técnico do, do estado de Santa Catarina. Né?